Fala pessoal, aqui é o Rafa e galera, olha só. Vocês lembram do Blaze Global? Eu trouxe aqui no canal um vídeo, né, que vai ter o Blaze agora NFT. Eu já comentei aqui um pouquinho, né? Tem um vídeo no canal, quem quiser dar uma conferida. Eles lançaram aqui, galera, um gameplay da MAGA, né? Vamos dar uma olhada como vai ser esse gameplay aqui do Blaze Global da classe de Mage, né? Ou MAGA, né, como vocês quiserem falar. Vamos colocar em modo full screen. Personagem bonito. Chart Creation. Tem bastante coisa para mudar. Boca, nariz, sobrancelha. É padrãozão, né? Aí tá aí o. Ah, ela dando uma andadinha, né? Ah, beleza, bonito. Então acho que tá mostrando mais a região. Agora sim, acho que vai mostrar as skills. Tá, agora sim. Olha, vira um dragãozão, cara. Maneiro, hein? Ô, louco. Maneiro. Lembrando que esse aqui, galera, não vai ser aquele Blaze de PC que a gente jogou aqui no canal, não, tá? É o mobile. Ele vai ser NFT. Ou seja, vai ter criptomoeda. Cara, as skills da Maga são bem legais, hein? E gostei dessa skill que vira um dragão, mano. Ela vira um dragão. Provavelmente a skill que vira dragão é uma ult, né? Deixa eu ver. Deve ser a que mais demora. É a que mais demora é a do dragão. E é a que ela usa. Olha lá. Tá até brilhando ali, né? Ela troca de elemento, aparentemente. Maneiro, maneiro. Tá aí o gameplay da Maga do Blaze Global. Galera, um vídeo rápido aqui para vocês, tá bom? Tamo junto. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Não se esqueça de deixar um gostei e seguir nas redes sociais. Os links estão na descrição. E a gente tá com a parceria com o NoPing, que é aquele programa que ajuda a diminuir latência em jogos, tá? O link tá na descrição também. Galera, valeu, tamo junto, fui!